Olá pessoal, meu nome é Janaína Souza, sou ACR, agente comunitária rural do projeto do Bahia Produtiva. Hoje eu trabalho com a Associação Comunitária de Molas de Bom e Alta Estrela. O nosso projeto é de cisterna de produção, a gente produz hortaliça, porque nossa comunidade é uma comunidade que não tem água, por isso a gente optou por esse projeto para também melhorar a segurança alimentar da nossa comunidade. Eu vou passar a minha fala aqui para a Thaisa e a gente vai estar conversando no decorrer aí desse vídeo. Olá, gente. Meu nome é Thaisa Alves. Eu sou agente comunitária rural da Associação Rural Prato de Baixo. Nosso projeto é de cozinha comunitária, mas hoje estou aqui no intercâmbio com a Janaína para falar um pouquinho sobre o sistema de mandalas. Vamos fazer meio que um bate-papo aqui. Vou perguntar para a Janaína que sistema é esse, o que é a mandala? Mandala é um sistema de horta em círculo. Hoje está sendo bem representado pelos pequenos agricultores rurais. Nós mesmo, eu como ACR, passei a conhecer esse sistema mandala a partir do projeto do Bahia Produtiva, juntamente com o treinamento da CEFORC. As beneficiárias hoje já têm bastante esse projeto, de sistema mandala. Ele é um projeto bastante eficiente também, porque pode estar incluindo o galinheiro, pode estar também incluindo o reservatório para a criação de peixe, e fora nas outras vantagens que tem. Pronto, Janaína. Já falando em vantagens, como você citou, então, além dessas que você citou, quais outras vantagens e quais os benefícios de se fazer uma horta em mandala? Falando assim na realidade da nossa comunidade, como a gente trabalha com quintais, ele é muito vantajoso por conta do espaçamento. Então, é muito bom, porque o canteiro em círculo economiza bastante espaço, e também economiza bastante água, como a nossa comunidade não tem água, economiza bastante água. E fora também, que é bem bonito de se ver, quando está lá as hortaliças plantadas, a gente pode estar consorciando uma planta com a outra, já até combate as pragas e etc. Quando você fala que ele economiza água, de que forma que esse sistema em mandala economiza? Porque por ele ser em círculo, evita o desperdício de água. Entendi. Então, apresentamos aqui para vocês basicamente sobre como que é essa mandala, mas vamos mostrar também o passo a passo na prática. Então, gente, essa foi a área escolhida para implementar esse sistema de canteiros mandala. É importante escolher bem a área, preferencialmente deve ser um espaço plano ou com pouco declive. O tamanho é opcional. Dependerá do seu espaço, do tamanho da sua área e da sua preferência. Nosso modelo de mandala terá 1 metro de canteiro, 50 centímetros de circulação, a altura pode variar entre 10 a 20 centímetros. Em época de chuva, você pode deixar um pouco alto. Em época de sol, você pode deixar mais baixo um pouquinho. Neste momento estamos usando uma linha para fazer a marcação de toda a metragem do canteiro, que é em círculo, para que fiquem todos iguais. Estamos usando também o cal para marcar e ficar mais fácil, no momento da escavação. We'll be right back.
Após fazer toda a marcação com a cal, vamos para o processo de escavação. Você também pode estar inserindo o galinheiro ou um reservatório para criação de peixe. No nosso caso aqui, a gente só fez mesmo para a horta. É opcional também, depende da beneficiária do projeto. Para adiantar, já fomos colocando o adubo nos canteiros que já foram escavados e organizados. Estamos usando um esterco de gado já curtido. Pode também usar o composto orgânico. A gente também usou aqui umas folhas que a beneficiária juntou, umas folhas de árvore seca. Depois de colocar o adubo e organizar por todo o canteiro, estamos molhando e já vai ficar prontinha para semear. Aqui é a entrada para a circulação. E por fim, como já falamos no início, né, na nossa aula teórica, temos aí um canteiro lindo. E essa pose aí para a foto. Olá pessoal, meu nome é Edneia, sou da comunidade do Corre do Morangibão. Sou beneficiária do projeto Bahia Produtiva, onde que o nosso projeto é a cisterna de produção. Eu vou falar um pouquinho hoje sobre a horta em mandala, onde cultivar com a horta em mandala, você vai ocupar pouco espaço e também vai economizar bastante água. A horta em mandala, você pode plantar vários tipos de hortaliças, variedades, tipo, você pode plantar alface, coentro, beterraba, cenoura, couve. E além de você estar ocupando pouco espaço, você também vai economizar água, porque ela obtém o foco de água. A nossa cisterna é de 20 mil litros de água. Então, nós optamos por fazer mandala, optamos também por fazer horta econômica, que é onde a gente vai economizar água. Então é isso, pessoal. Essa é uma das minhas experiências. Espero que vocês gostaram. E até a próxima. Olá, pessoal. Meu já... Só a fé. A gente comentário rural do projeto... Do peixe? Do projeto Bahia Produtiva. Hoje estamos aqui... Vai, segue. Segue. Sabe isso aí, gente? Meu Deus. Que medo. Não, é sério. Ah. É...
Já perdi o foco porque era você que falava. Nosso projeto. Ainda falta essas histórias no guitarra. Bora vai, pausa lá. É tudo. Tá ligado, boa. Até a Distância é uma adaptação das atividades de assistência técnica e extensão rural do Bahia Produtiva. Projeto do Governo do Estado da Bahia, por meio da Secretaria de Desenvolvimento Rural do Estado da Bahia, executado pela CAR, Companhia de Desenvolvimento e Ação Regional, com recursos provenientes de acordo de empréstimo com o Banco Mundial.